Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde, né? Tá tudo indo bem aqui, passaram-se alguns ciclos aí, porque eu tô aqui em processo de detonação, né? Desse asteroide aqui, né? Do de água, tô tirando tudo que dá para tirar, né? Fazendo a limpa aqui e colocando o que é necessário dentro do foguete para levar embora. Né? A água, por enquanto, pode deixar aí. Não precisa da água agora. É muita água à toa, né? Eu tenho água o suficiente já. Eles estão com 191 mil calorias aqui. Significa que eles aguentam metade disso, né? Porque eles estão em dois aqui. Então eles aguentam metade disso aí. Então tem que tomar cuidado, ficar esperto com eles aqui. E lá em Pastoraha, mesma coisa. É, aqui em Pastoraha, aqui, mesmo esquema. Né? Que eles têm muito mais comida. Eles estão em três. Mas eu também estou derrubando o asteroide também. Tá, e já fazendo as entregas para lá já do que é necessário. Mas nesse episódio aqui, eu acho que chega de negligenciar aí o refeitório, né? Acho que tá na hora da gente mexer nesse refeitório aí, que esse refeitório é a vergonha da profissão, né? Esse refeitório, meu Deus do céu, cara, sabe, é inaceitável esse refeitório aqui. A cozinha até que ficou mais ou menos, era só dar uma arrumadinha aqui que tava tudo ok, né? Mas o refeitório, meu amigo, sem condições. Tá? Então a gente vai ver se troca nesse episódio aqui o refeitório. É, já tá pronto aqui pro lançamento. 20 blocos, ok. É, mudar pra tripulação. Aí você me pergunta, Marcelo, por que que você ainda tá usando o foguete à radiação, né? A rádio raio. Por que que você não usa já o petróleo? Tem um monte de petróleo lá guardado. Porque a porcaria do petróleo precisa de oxidante, mano. E aí o fertilizante é um oxidante horrível, né? O oxilito até vai como oxidante, mas tem que fabricar. Eu até tenho algum aí espalhado por aí, mas não é o suficiente, né? E o melhor oxidante que tem é o oxigênio líquido, né? Então, se for para ser assim, é melhor esperar o fulereno mesmo, fabricar com o grafite o fulereno, né? E aí sim usar o foguete a petróleo, né? Mas a rádio raio ele supre a necessidade, mano. Tá? Ele supre a necessidade aí completamente. Mas aqui onde ele tá, aqui onde esse foguete a rádio raio tá, a gente tem um problema. Ele não tem acesso. Deixa eu colocar aqui, tripulação, mudar, né? Ele não tem acesso aos cantos do mapa, tá? Quem tem acesso aos cantos do mapa? Pastorar. Deixa eu já colocar para ele vir para 12 blocos, 11. É, o meio para pesquisar tudo seria aqui, né? Ele precisa três para lá. É isso aqui, ó. Aqui. Tudo certo? Só lançar. Acho que a Valentina tá voltando já com alguma entrega. Ela já tá voltando já, ok. O que que falta? Tá abastecido. Tripulação foi convocada. Ver interior. Eita, tudo mijado. Deve estar lançando já essa altura. Tira o traje, Frank. Pronto. Não lançou? Tem alguma coisa avisando aqui que o módulo está inalcançável, impossível. Só se acontecer alguma coisa aqui para baixo. Não, o Frank já tá lá dentro, pô. Todos, tripulação. Temos um problema aqui, né? Logo no início do episódio aí já temos um problema. Ver interior. Vou tirar aqui o ancorado e colocar de novo. Deixa eu acelerar o jogo aqui que tá no lento, né? É, ele vai se mijar aqui, pô, se eu não liberar aqui para todos aqui, ó. É, não, peraí, volta aqui. É, tripulação somente. Tá dando um erro aqui. Frank, onde é que você pensa que você vai? Coloca o traje e libera de novo. Tem alguma coisa errada aqui, mano. Putz, tá embaçado, viu? Oh, meu Deus, ele saiu. Saiu. O foguete não era nem pra estar fumaçando. Piloto a bordo. Manifesto de carga. Quantos radio-raio tem aqui? Será que tá faltando radio-raio? Não pode ser, tem 4 mil, tá certo. Mas já vamos começar assim o episódio? Mudar. Vem pra cá. Eita, 11 blocos lá. Será que é isso? É isso então, pô. 10 blocos é aqui, ó. Ele ia, mas não voltava. Tripulação. Eu jurava que eu tinha visto 10 a primeira vez que eu coloquei, viu? Sendo muito sincero com vocês. Ó, agora sim, ó. Abastecido ficou desmarcado ali. Eu tinha quase certeza que eu coloquei no 10, viu? Não sei como é que foi parar no 11 aquilo ali, não. Agora ele vai lançar. Vai, meu filho, lança. Aê, lançou. Vamos dar uma olhada dentro da cápsula agora. Ok, Frank, tira o traje. Beleza, ele já tá indo. E aí a Valentina tá voltando, a plataforma já tá livre pra ela. É, eu vou mandar o Frank pra cá.
Porque aqui de Pastoraha, ele consegue analisar todo o restante que falta daqui, ó. Porque ele consegue ir 10 a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqueles três finais ali, ele observa com o telescópio, ó. Tá? Então, para qualquer lado que ele for aqui, ele vai ir 10, ó. Então, todos esses quadrados aqui, ó. Todos esses quadrados aqui, ele vai conseguir alcançar, ó. E aí eu consigo visualizar o restante que falta. Aqui eu consigo, né? Esse lado aqui eu consigo ainda liberar. Por conta da distância que o Aquad aqui tem. Na verdade, eu acho que eu vou mudar isso aqui. Mudar, vou mudar pra cá. Mudar pra 7, 8, 9, 10. Aqui eu consigo observar tudo. Não, vai ficar faltando ainda aqui, ó. Tá, vamos 8 blocos aqui pra gente analisar esse restante. Não fica faltando esse pouquinho aqui. Aqui embaixo já analisei tudo, tá? Só falta ali, mas... Depois que a gente começar a lançar lá de Pastoraha, ela fica mais fácil. Então, o que eu tenho que fazer aqui em Pastoraha? Eu vou construir outra plataforma aqui, acho que mais aqui centralizado, né? Mais pra cá. E essa plataforma vai ser a plataforma de exploração. Vou colocar ela mais ou menos aqui. Escada até lá, né? Pra eles alcançarem. E automação. Aí, beleza. Vou tirar esses cabos daqui. Né? Aí, o que eu vou precisar fazer aqui? Eu vou precisar fazer um confere aqui do... Dos radio-raios, né? Então, esse cara aqui... O problema é que tá longe pra caramba, né? Mas dá pra fazer, não tem problema não. Tem bastante chumbo aqui. Então, tá tranquilo. Esse cara aqui, eu vou colocar um de radio-raio virado pra cá. Que ele vai atirar pro lado de lá, né? E aí, ele atirando pro lado de lá... Deixa eu ver... É porque em cima desse aqui não dá pra pôr nada, senão eu colocava aqui. Então, o radio-raio vai ser atirado pra cá... E esse radio-raio que tá passando aqui, o foguete vai ficar bem aqui, né? Deixa eu pegar aqui, refletor de radio-raio. Ele vai estar aqui, ó. Esse aqui... Olha que ótimo, os dois podem atirar pra baixo. E esse aqui eu posso desligar também. Só que talvez seja melhor de obsidiana. Por causa da temperatura. Esse aqui tá atirando... Ah, esse aqui tá atirando nessa altura aqui, ó. Então pra evitar isso, eu vou colocar ele assim e pra cá, ó. Que aí eu consigo dar o tiro pra baixo e eu não atrapalho o outro radio-raio. Que vai vir por aqui, assim. E ele vai ficar virado assim. E aí ele vai dar o tiro pra baixo. E aí quando ele der o tiro pra baixo, eu tenho que fazer um retorno. Aqui ele atira pra baixo. E aí ele vai dar o tiro aqui pra baixo. Isso aqui vai ter que ter um retorno que vai atirar... Posso pôr o retorno aqui, ó. Tem um buraco aqui, ó. Que eu tô usando pra fazer inspeção, né? Eu coloco ele aqui assim, ó. Na verdade, seria o menor caminho possível, seria melhor, né? Seria melhor eu atirar com ele pra cima. E aí ele retornaria pra baixo. Então esse cara aqui, ele tem que ficar aqui, ó. Esse aqui fica aqui. Ou eu posso pôr aqui? Não, não posso pôr aqui. Só preciso pôr as escadas, né? Senão eles não vão chegar nunca lá. Escada de obsidiana, que senão vai derreter. Até aqui. Esse aqui eu vou tirar. Vou refazer aqui o caminho. Esse aqui vai atirar para baixo, quando não atirar para baixo vai passar direto, certo? E esse aqui vai atirar para esquerda. Beleza. É mais ou menos isso. Aí eu preciso de mais um refletor aqui, né? Ele vai nessa reta aqui e ele vai atirar para cima, para pegar naquele lá, só que tem uma escada bem aqui. Ele vai aqui, ó. Ele vai atirar para cima e vai pegar. Nossa, é um pro lado. Pera aí, fiz besteira. Não vou tirar essa escada não. Ele fica aqui assim, ó. Virado para cima. E esse aqui tá perdendo o tiro. Porque ele deveria estar desabilitado. Deixa eu desabilitar ele já com cabo de automação aqui, que fica mais fácil, né? Pode ser de chumbo aqui, não tem problema. Que aí ele deixa passar direto. Ok, enquanto eles vão construindo as demais coisas ali que tem pra construir, que eu já perdi muito tempo já com isso, a Valentina tá voltando, vamos lá em Aquad. Eu quero dar pelo menos início aqui. Vamos lá. Eu tenho planos de utilizar essa área aqui pra construção. Deixa eu pensar... Pera aí, eu tinha visto alguma coisa errada lá em Pastoraha. Eu preciso consertar antes. Aqui, ó. Aqui, ó. Ele parou de sair. Deu alguma coisa... Aqui, ó. O cano quebrou. O cano quebrou. Então, pra eu evitar algum problema aqui, eu acho que a coisa mais fácil a se fazer é colocar um bloco aqui. Não posso pôr o bloco, beleza? Pra eu poder fazer uma abertura aqui e descer com o Warlock continuar feito. Tirar esse bloco aqui, ó. Mano, como eu odeio esse negócio de não... Coloco substituir parede de fundo com bloco, meu. Oh, meu Deus do céu, velho. E tem outras coisas que me indignam também no jogo, que talvez eu comente ainda nesse episódio.
a respeito do que eu tô pretendendo usar lá na área do refeitório. Aí agora eu fico esperando os duplicados de vídeos construir. Pronto. Constrói. Opa, achou alguma coisa. Novo planetoide. O que ele achou? Ah, tá. Até que enfim, né? O planetoide referente aí à conquista da brecha temporal, né? Nesse planeta aqui tem o... Oh, caramba, parou? Tem 16 blocos ainda. Parou. Ele simplesmente parou. Falou, daqui eu não passo. Daqui ele pesquisa 3 de distância. 5 de 16. É aqui mesmo, que aí vai dar 8, né? Total. Só continuar o voo. Aí, construiu o bloco. Agora, o que eu faço? Eu tiro este bloco. Pior que, mano, acho que é até besteira eu fazer isso aqui. Sabe por quê? Porque não tem parede de fundo aqui. Aí, ó. Ó o petróleo indo embora. Meu Deus, só não tem o que fazer, não. Vai ter que perder mesmo. Só queria tentar manter pelo menos um pouco do vapor aqui. Mas vou ter que só consertar o cano. Ainda bem que fez um airlockzinho aqui que não perdeu o vapor. Deixa eu ver se eu consigo consertar só o cano aqui. Pra isso aqui voltar a funcionar. E aí eu já fecho de volta. Aí, pronto. Só fechar. É bom que perdeu um pouco do vapor ou não? Que interessante ficou o bagulho na frente aqui. Eu não sei se eu perdi um pouco do vapor. Eu acho que eu não perdi. E eu deveria perder um pouco desse vapor, sim. Vamos ver depois construir o bloco que vai acontecer. Deu ruim. Tem que entrar lá de novo. Acho que a melhor coisa a fazer aqui... Aí, agora eu perdi um pouco do vapor. É... Dar uma secada aqui, né? Vamos ver se funciona. O cano quebrou porque, por algum motivo, eu criei vapor aqui com a quantidade que eu já tinha. Tá? Foi gerado mais água aqui de algum lugar. Isso, seca aí. Caramba, o vapor não consegue sair. Deixa eu secar tudo aqui pra ver. Aí, a turbina voltou a funcionar. Aê, vazou o vapor. Chega. Nossa senhora, olha o que eu aprontei aqui fora. Olha o que eu aprontei aqui fora. Agora eu joguei o fino. Vou ter que trocar todos esses painéis solares aqui que quebraram por temperatura. Eles não vão ser consertados. Duvido que eles vão ser consertados. Não, não, não. Olha só que filha da mãe, ele vai construir por dentro. Deu mais uma vazada de vapor aí. Tá bom, beleza. Agora tá controlado o vapor. Vai, mano, constrói logo esse bagulho aí. Meu Deus do céu. Aí, tá arrumado. Aí a turbina não vai conseguir puxar agora porque ela tá muito... É, quente, né? 120 graus. E a água que tá passando por aqui tá aquecendo rapidamente e vai levar essa temperatura por aí tudo. A água que tá aqui tá 17. Ela tá saindo a 67 do outro lado. Ó. Olha que perigo isso aqui, mano. Esse vapor aqui vai ser todo deletado e o resfriador aquático aqui vai voltar a resfriar essa área aqui. Eu duvido muito que eles consertem esses materiais aqui. Quer ver, ó? Eu vou colocar a sub-10 aqui pra eles consertarem, mas eu duvido muito que eles vão consertar. Olha o tempo que a gente perdeu só nisso aqui. Só pra... fazer um ajuste. É que eu tinha que consertar, porque senão a base ia aquecer demais. É, a minha única maneira de resfriar a base é esse cara aqui, ó. Então... Aí, a turbina já voltou ao normal, né? Ah, ele consertou o painel. Beleza. Nossa, o painel ficou com 20 graus depois de consertado. Achava que ele consertava na temperatura que tava. E aí ia ficar quebrando sem parar. Eles estão consertando tudo, ó. Deu bom. Beleza, vamos lá. É, a Valentina deve ter voltado já. Voltou. Tá descarregando. Tá carregando o foguete ali. Tem a descarga manual dele aqui, né? Mas aí quando a gente esquece é bom que já descarrega sozinho, né? Mas tem a descarga manual ali, desvaziar a armazenagem. É, eu preciso agora pensar no que eu vou aprontar aqui. Então pra começar, tirando por base que aqui é o meio, né? Eu vou pegar essa base aqui. Então o que a gente vai precisar a princípio? Vamos precisar de um resfriador aquático. Aí eu tô pensando aqui, eu não sei se eu deixo ele embaixo, provavelmente eu vou deixar ele em cima, que vai ser mais fácil utilizar essa água fria que já tá passando por aqui. Então, tomando como base que o resfriador aquático vai ficar aqui, eu preciso da automação de entrada, que vai ser aqui, e de um outro espaço aqui do lado pra simetria, né? O resfriador aquático vai ficar aqui dentro, aqui, ó. Aqui é o local do resfriador aquático. Aí, ainda com base nisso, o que eu vou precisar? Eu vou precisar do lugar pra comida cair, que vai ser aqui. E aí, fora isso, eu preciso do lugar pro airlock, que vai ser aqui, né? Então, aqui, automaticamente, vai ter 2 airlock e a comida vai cair aqui dentro. Se a comida vai cair aqui, eu preciso de 2 saídas de transporte. Uma aqui e uma aqui, certo? E aí, se eu tenho 2 saídas de transporte, automaticamente, eu preciso fechar aqui. Aqui, depois, eu tenho que fechar também, né? Aqui e aqui. Então, são esses blocos que tem que ser adiabático. Aqui também, né? Tem que ser adiabático. O resto dos blocos todos que eu vou usar aqui não precisam ser. Tá, beleza. Essas escadas vão sair todas, provavelmente. Tá, eu tô desenvolvendo aqui enquanto eu gravo. Então, vão rolar aí alguns cortes de eu pensando. Tá, então aqui eu tenho espaço pra pôr um fogão. Aqui é garantido. Churrasqueira, no caso, né? Vou trabalhar com 2.
pra gente, porque como ele tem 3 de tamanho, né, como ele é ímpar, a gente pode trabalhar com 2 pela simetria. Então qualquer outro bloco que eu for usar aqui dentro pode ser já de carpete. Assim. Eu tô com um plano aqui, que é o seguinte, de usar essa porcaria do painel de LED, né, pacote de pixel, eles chamam. Marcelo, por que que você já não coloca agora? Porque... Eu vou explicar pra vocês por quê. Porque se eu colocar o painel de LED aqui agora e eu tentar colocar um bloco em cima, eu não consigo construir ele. Mas, depois de construído o bloco, eu consigo pôr o painel de LED em cima. Só que tem um contra. Se eu colocar, não faz sentido nenhum. Mas se eu colocar a entrada de automação em cima do teu bloco, o jogo não permite que eu construa. Olha isso, tá? Então, mano, o painel de LED ele é muito ruim. Ele é muito ruim de você encaixar ele nas suas coisas. Deixa eu tirar esse aqui que ele tá me atrapalhando. Mas eu vou usar ele aqui que eu... Ah, meu filho. Mas já começou já. Desmontar aqui. Eu posso... Tá, peraí. Então se aqui é meu centro e eu já defini já aqui. É, eles conseguem alcançar essa construção daqui de baixo. Que eu não preciso de mais... De que os duplicantes entrem aqui mais. O painel de LED, pelo menos, ele faz função de papel de parede de fundo, tá? Ele consegue fazer essa função. Se eu colocar esse cara aqui... Tá, então vamos lá. Deixa eu ver. Se eu for colocar os painéis de LED aqui, eu vou usar ele provavelmente assim, ó. Ó, aqui não vai atrapalhar a automação. Eu consigo pôr ele aqui nessa área aqui, ó. É... E a parte da eletricidade dele. Peraí que a gente já vê. A eletricidade também é outro saco, tá? A gente não consegue plugar, né, o painel de LED em cima de outra saída, de outra entrada de energia. Mostrar pra vocês o que eu tô querendo dizer com isso. Acabou meu vidro já. O que eu tô querendo dizer com isso? Tô querendo dizer isso aqui, ó. Tá vendo? Eu não vou conseguir colocar nenhum equipamento aqui. Por exemplo, se eu fosse colocar, vai, uma lâmpada, vai. Uma lâmpada. Ó, aqui eu não posso pôr a lâmpada. Tá? É, ele não vai deixar eu pôr aqui porque não tem fundação, né? Mas, por exemplo, algum outro objeto aqui. A luminária. Tá vendo? Tá vendo? Aqui eu posso colocar, ó. Mesmo não tendo alicerce e tal, aqui eu posso colocar a lâmpada. Mas quando ela passa em cima da onde tem a entrada, ó, fica proibido, não posso construir. Mano, é muito ruim como esse painel foi feito. E fora esse outro detalhe que eu olhei aqui agora, né, da iluminação aqui em volta, né, o painel de LED, ele não gera iluminação própria. Mano, sei lá, não faz pergunta difícil. Será que eu podia pôr esses painéis de LED mesmo já? Acho que aqui no meio eu posso já, mas aqui fora eu não tenho certeza ainda se vai ficar assim. Eu vou tirar aqui os de fora, porque eu não sei o que eu vou fazer aqui do lado de fora ainda. Bom, eu vou ter que subir aqui, Deixa eu ver se lá em Pastorrari eles conseguiram. Conseguiram. Temperatura, beleza, voltou a baixar, ok. Ok, tudo certo, deu certo, deu tudo certo aqui, beleza. Vamos continuar lá com o projeto, porque esse projeto aqui é importante. Deixa eu pôr isso pra construir isso aqui. Pra eu chegar lá em cima, eu preciso ainda pôr umas escadas. Seria aqui e aqui, ó. Pra poder chegar lá e construir lá em cima. Tá, agora é a parte mais importante, né? A pegada dos itens. Como funciona a pegada dos itens na cozinha? Pra você fazer qualquer layout de cozinha dessa forma aqui, assim. De utilizar o mínimo possível o autocoletor, né? Você precisa de um autocoletor, primeiramente, que ele tenha acesso a todos os produtos e comidas que estão na parte refrigerada. Ah, o duplicante tem que entrar ali sim. Esqueci. Mas, ah, não precisa não. Não vai precisar entrar não, porque daqui eles conseguem construir. Precisa fazer os canos, pô. Mas vamos lá. O autocoletor, ele tem que ter acesso à comida. Que altura ele tem acesso? Ó, tá vendo? Aqui, ó. Ele tem que ter acesso à comida e ele tem que ter acesso a todas as estações de preparo de comida. Então, uma eu posso pôr aqui, ó. Ele vai ter acesso a esse bloco aqui, ó. Tá vendo? E do outro lado eu posso fazer a mesma coisa. Aqui. Aí o outro autocoletor, ele não pode ter acesso à comida, mas ele tem que ter acesso a todas as construções, né, a todos os preparos de comida. Né? Então ele, o próximo que eu colocar, ele, por exemplo, eu posso colocar ele aqui. Ah não, aqui não vai dar porque não deu altura ali embaixo. Ih, vou ter que tirar uma escada aqui. Tem problema? Não, não tem. Vou ter que tirar essa escada aqui. Ó. Vou passar o cano já. Aí aqui eu vou fazer... O básico, né? Entra por aqui, desce por aqui e sai por cima com a ponte, certo? E aí da ponte, desce pra cá e passa por aqui por dentro com o cano radiador. Depois sai
por aqui pelo outro lado e encaixa aqui. Simples, simples. Cano radiador pode ser de ferro, não tem problema. Eu tenho bastante ferro, lembre-se, por causa do... do desoxigenador, né? Eu fiz lá 20 toneladas de minério de ferro, né? Que era o meu maior problema atualmente, mas já tá resolvidaço já isso aí. Aí, beleza. Aí aqui vai resfriar ali embaixo. Eu vou usar etanol, né? Claro. Só preciso trazer o etanol pra cá. Como é que eu vou fazer isso agora? A gente podia aproveitar aqui, ó. Nossa, meu etanol tá muito lá embaixo pra trazer com a tubulação. Eu tenho alguns na garrafa aqui ainda. Onde tá meu etanol? Não, não vale a pena, não. Então, pra ajudar, né? Fora o problema aí de levar lá pra cima lá o etanol, acabei de descobrir que o Lucas tá estressando e tá quebrando tudo na base. Por quê? Porque ele tá de tímpano estourado, mano. Pra ele tá de tímpano estourado, o único lugar onde ele estoura o tímpano é... Olha, quebrando o quarto dele ali, ó. Tímpano estourado, ó. A pressão aqui tá muito alta, mas eu sei o que que é. Eu sei, foi um vacilo que eu dei aqui, eu preciso corrigir isso agora. Vou desmontar aqui, ó. Estruturas, né? Estruturas. Vou remover aqui. Tá o contrário, mano. Tá o contrário. O sensor tem que ser em cima e a saída de gás tem que ser embaixo. Porque o sensor, ele tem que ler a temperatura correta. Quando eu deixo o sensor no chão... Pode ser que passe uma bolha de dióxido de carbono no chão. Quer ver, ó? Gás. Ó, tipo essa aqui que passou aqui agora, tá vendo? Pode ser que passe uma bolha de dióxido de carbono. E essa bolha de dióxido de carbono, ela tá enganando, né, a minha saída. O que o povo chama aí de glitch, né? O povo menos informado aí chama de glitch. Né? Na verdade, é uma mecânica do jogo aí que, tipo... Se a pressão que estiver passando na frente da saída for abaixo do que ela suporta, ela vai soltar o gás, né? Mesma coisa para o sensor de ar. Não importa se está 20 quilos em volta dele. Se tem uma bolha de dióxido de carbono de 100 gramas em cima dele, ele, para ele, está menor do que 2 quilos, tá? Vamos lá. Aí eu inverti aqui agora. E aí ele vai ficar agora, quando estiver abaixo de 3,5 kg. 35 não, pô. 3.500. Aí, agora sim. Agora tá correto. E vamos copiar só essa blueprint. E vamos sair colando ela agora. Depois tem que botar os valores corretos, né? A blueprint não copia configurações. Ela só copia as estruturas. Infelizmente, não copia configurações, né? Deveria copiar. Deixa eu botar aqui pra construir o mais rápido possível. E aí, pra fazer um ajuste de pressão aqui mais rápido possível... Eu vou tirar aqui, ó, uns dois blocos aqui em cima aqui, pra já vazar esse oxigênio. Ó, tem quase 5 kg de oxigênio aqui em cima, ó. Vou tirar aqui, ó, dois blocos de cada lado, pra eles pararem de estressar por tímpano estourado rápido. Aí, ó, boa. Ó como a pressão vai estabilizando rápido. Deixa rolar, deixa rolar. Deixa sair o oxigênio. Agora é só eu copiar essa configuração aqui e colar nos demais. Ó como as coisas vão acontecendo. Na pior hora possível. Tava tentando definir da onde eu ia puxar o meu etanol. E realmente eu acho que eu não tenho muita solução, não. Eu acho que eu vou ter que colocar uma bomba aqui no chão aqui mesmo. Acho que vou ter que fazer isso aqui, ó. Deixa eu remover esses caras aqui que estão me atrapalhando. Colocar uma bomba aqui de líquido e ela vai bombear direto para dentro do sistema ali, porque não tem outro jeito, mano. Vou colocar ela aqui. Como é que tá a pressão aqui agora? Beleza, ok. Estabilizou. Como é que tá embaixo? E embaixo ainda tá 4 e cacetado, mas ela vai estabilizando, né? Ela vai estabilizando. Ok, pode construir de volta. E aqui tá quanto? Ok, 2 quilos, pode construir de volta. Só pra estabilizar. Eu poderia abrir aqui pra estabilizar essa parte de baixo. O problema de abrir aqui atrás é que... Posso abrir aqui, né? Abrir aqui, ó. Não, aqui já tá estabilizado, sua besta. Aqui já tá estabilizado. No caso é aqui, ó. Abre aqui e abre aqui. Só pra dar aquela estabilizada. Tá vendo? É uns negocinho que vai acontecendo. E quando você vai ver, já foi. Já foi. O duplicante já tá estressado. Já foi. Tem que pôr duas paredes de fundo aqui no chão, mano. Essa mecânica das paredes de fundo. Confesso pra vocês que me irrita um pouco. Coloco ela aqui. Sabe, de não poder construir blocos em cima de parede de fundo. Antigamente dava pra construir, né? Mas aí mudaram, só mudaram. Falou assim, não, a gente não quer mais assim, não. E foi quando colocaram fundo nas portas, pra quem não lembra, né? Foi quando colocaram fundo nas portas. E aí essa bomba aqui,
Ela vai puxar o etanol pra cá, pra esse sistema. Assim, com uma ponte. Acho que é a melhor maneira que eu tenho de fazer isso aqui agora. E eu preciso de um esvaziador de líquido aqui. Putz, eu precisava, sabe do quê? Eu precisava de nafta. Nafta seria perfeito aqui. Mas o etanol acho que cai bem. O etanol acho que vai cair bem. Vamos só mandar trazer pra cá todo o etanol. Pronto, Pedro tá vindo trazer. Qual que é o risco que eu tô correndo aqui de molhar lá dentro? Mas aí qualquer coisa eu tiro esse bloco aqui, vou lá dentro, seco. E tá tudo certo. Não tô correndo risco, não. Vai acontecer com certeza. Não tô correndo risco, não. Porque não tem como eu controlar essa bolha que vai pingar aqui. Por isso que eu queria a nafta. Faltou a ponte ali, né? Do resfriador. Nossa, fazer essas coisas e ir lembrando quais são os detalhes que faltam é o mais desafiador, mano. Porque no final vai faltar alguma coisinha. Eu preciso que eles construam isso aqui, ó. Essa ponte aqui. Tem que ser construída mais rápido possível. Ok, chega de desperdiçar oxigênio. Já estabilizou, só construir de volta. Ih, alguém pularam pra... alguém fugiu aqui, ó. Os duplicantes estão fugindo pelo buraco da parede. Ó o Leandro aqui, onde tá. Deixa eu mandar ele pra cá. Não, aqui dentro tá certo, assim. Quem tem que entrar é esses daqui, ó. O Átila e o Matheus. Ah, eles não estão nem aí, estão me ignorando. Lá não tinha como ninguém sair, né? Aqui atrás não tinha como ninguém sair. Pularam pra fora mesmo, sem equipamento. Vê se o Átila consegue entrar ainda. Foi. Aí, boa. Alguém ficou sem entrar? Será lá fora? Acho que não, né? Pronto, o oxigênio vai estabilizar aqui de novo. 3 quilos, 2 quilos. Ok, perfeito. Deu tudo certo. Ó, o giro tá feito aqui, o loop, né? Isso significa que eu posso desconstruir... Não, pode parar já de etanol aqui, mano. Tá maluco? Desmontar? Eu vou ter que entrar aqui, não tem jeito. Então já vou tirar aqui. Quem tá sufocando e aonde? O Frank... Acabou o oxigênio do Frank. Meu Deus do céu. Tem oxigênio no traje? Tem alguma bolha aqui dentro de oxigênio? Meu Deus do céu. Essa bolha vai salvar o Frank. Maluco. Equipa o traje. Onde é que ele tá? Ele tá voltando. Eu lembro que eu mandei... Nossa, ele tá perto. Equipa o traje. Não é pra respirar não, mano. É pra equipar o traje antes. Aí você tá tirando, né, Frank? Equipa o traje. Agora eu preciso de uma bolha. 10 gramas. Essa aqui serve, ó. Só desmontar. Respira. Respirou. Tá safe. Onde ele tá no mapa? Quanto segundo falta? 40 segundos. Ele ia morrer. Ele simplesmente iria morrer. Por falta de oxigênio. Deve estar pousando. Não, ainda não. Eu preciso botar um atraso nesse sinal aqui, viu? Porque o jogo entende... Eita, derreteu aqui o meu negócio aqui. Que dá o giro aqui no... O negócio tá feio aqui nesse episódio. O meu refletor de raio derreteu. Fazer ele de obsidiana. Fazer ele assim, ó. Eu preciso botar um sinal de atraso aqui. Preciso colocar uma porta de filtragem. Porque toda vez que o foguete sai ou o foguete desce, o jogo já tá invertendo o sinal na hora. Preciso colocar esse sinal aqui, ó. Vou dar um atraso de uns 20 segundos. E esse aqui atira pra cá. Vou colocar aqui uns 20 segundos de atraso. Rapaz, o Frank quase foi. Mas foi por muito pouco. Deixa eu colocar o chão aqui de volta. Tirar o... Desmontar aqui. E jogar o oxigênio pra cá, pra dentro de novo. O Frank tá... Ele chegou a verificar tudo lá em torno. Putz, faltou um bloquinho aqui, ó. Boa, Frank. Aí você trollou. Eu vou colocar aqui os... Esvaziador de botijão. Porque eu tenho um monte de botijão dos trajes, né? Já usa tudo pra cá, já. Dá uma gotinha de etanol aqui. A gente desconstrói os blocos do meio. E não precisa nem secar, porque já vai cair ali. Ai, caramba. Tá construído na frente essa porcaria. Eu vou ter que desconstruir. Não, eu posso secar também com a mão, né? Também não precisa ser tão duro assim comigo mesmo. Etanol. O suficiente pra espalhar até a outra ponta. E a gente desconstrói o meio e seca. Pronto. Desconstrói o meio e seca. Prontinho. É isso. Ah, eu falei que ia ter que tirar os caras aqui e... e não tirei, né? Eu sou burro pra caramba também. Eu tenho que tirar, construir os blocos, depois colocar eles de novo em cima. Mano, esse painel de LED é só dor e desespero só, mano. O negócio é feio. Pronto. Aí, ó. Por que que o inverso não pode, mano? Por que, Clay? Por que... Ó, tiraram daqui o... meu Deus do céu. Tirou o meu etanol daqui, mano. Presta atenção. Põe etanol aí de novo, alguém, por favor. Obrigado pelo etanol. Local de construção inválido. O jogo tá de sacanagem comigo, né? Vocês repararam o que aconteceu? O jogo tá de sacanagem, tá de marcação.
Ele não vai construir. Não vai, ó. Tarefa indisponível. Cancela. Tira o painel de novo. Olha que desgraça. Constrói o bloco. Aí depois que o bloco tiver construído, aí sim, constrói o painel. Olha que jogo filha da mãe. E aí, quem confia nesse etanol aqui? Eu não confio. Assim que eu tiver a nafta disponível aqui, eu já troco. E aí, ele realmente deixou inválido de novo, ó. Só porque eu coloquei o painel solar, ó. Porra, o do lado construiu, não construiu não? Vou botar aqui pra fazer as entregas de oxigênio. Sub 10 aí pra já encher rapidão. Tem um monte de botijão pra esvaziar. E é bom que só ocupa um duplicante, né? Porque enquanto ele tá esvaziando, nenhum outro duplicante traz outro produto. Olha lá, ó, tá vendo? Já era, vai ficar aqui esvaziando esses 60 quilos, ó. Até ele terminar. Enquanto ele não terminar, tá? Outro duplicante não pega a tarefa. Ó, não tem tarefa. De volta ao sistema. Agora vai, hein? Eu juro que agora vai. Deixa eu dar uma limpada aqui já. Como é que eu vou fazer agora pra trazer pra cá o cloro? Né, porque... Meu Deus do céu, como é que eu vou trazer cloro pra cá? Dá pra fazer com hidrogênio, mas a transferência é grande. Dá pra fazer com o dióxido de carbono. Mas eu sempre digo, eu sempre prefiro fazer com o cloro por causa da condutividade. Praticamente não afeta em volta. Mano, como é que não tem como eu fazer isso aqui? Como é que eu vou manter esse troço aqui? Ai, meu Deus do céu, deixa eu construir. Pior, se eu tirar aqui, a bolha aqui vai sumir. Nossa senhora. E eu não tenho como pôr essa bolha se aqui não tiver parede de fundo. Olha que dilema. De qualquer maneira, eu vou ter que tirar pra colocar o bloco aqui, né? Não tem jeito. Então, desmancha isso aqui. Do lado de lá tá certinho. Do lado de lá tá perfeito. Ok. Agora eu tenho que tirar esses dois aqui. Desmontar e desmontar de novo. Pra tirar um desses dois aqui de cima. Olha lá, minha... Já sumiu ali, já. Pra colocar o bloco aqui outra vez. Devia ter feito isso desde o início. Tira o painel. É, vocês acham que é fácil, mano? Essa porcaria desse painel de LED no espaço? Fora do espaço ele já é chato. Aí, agora eu coloco ele aqui de novo. Agora vai, agora eu peguei o esquema. Aí eu pingo o álcool aqui de novo, o etanol. Deixa eu só construir aqui. E aí depois eu construo o bloco aqui em cima. E daqui eu consigo construir os dois, acredito eu. Pera aí. Primeiro vamos pôr o etanol, porque ele tem que sumir aqui. O bom é que só faz uma vez, né? Depois ele abraça. Pronto. Agora eu seco aqui. Isso aqui sai. Isso aqui sai. Pior que eu queria limpar lá dentro. Eu consigo depois com o autocoletor, né? Eu consigo limpar, eu consigo tirar tudo lá de dentro limpando. E agora eu coloco o bloco aqui de volta. E aí sim eu coloco agora esse cara aqui e o outro do outro lado. Tá, enquanto isso, vamos lá. Pior que eu preciso fechar esse cara aqui. E eu preciso colocar as paredes de fundo. Só que eu não defini ainda onde é que vai ser o restante das coisas. Frank morrendo de fome. Por que, Frank? Não tem sentido você morrer de fome, só ir comer. Não, ele preferiu ir no banheiro primeiro. Agora ele vai comer. Ah, se o refeitório fosse aqui, ele estaria do lado do local onde ele ia comer. Mas vai tá, logo mais vai tá. Eu não vou, não vai sobrar muito espaço, tá? Pra fazer a parte do refeitório. Então não esperem muita coisa da parte do refeitório, não. Eu tô investindo mais aqui na cozinha. E agora eu finalizo com este aqui. Só falta da construção inacessível. Aí vocês vão ver um cara brabo. Ok, tarefa atual, beleza. Tá, então o que eu tava falando pra vocês aquela hora? Esse aqui, ele vai ter acesso a todas as outras construções. Então eu vou ter aqui ainda o fogão, a estação gourmet. Que no caso ela tem que ficar aqui, né? E aí eu não alcanço ali, mas eu posso colocar, por exemplo, aqui dá 3 de altura, né? 4 de altura. Se eu colocar aqui, ele não pega. Tem que ser aqui, ó. Tem que ser aqui, senão esse aqui não pega. Compactador microbiano. Assim. Vou repetir do outro lado. Vou tirar todas essas tranqueiras daqui. Certo? E o outro, ele tem que alcançar todas as estações de produção de comida, menos o local onde a comida fica armazenada. Que no caso é aqui, ó. Tá, eu preciso colocar esse outro aqui. Ó, pega aqui em cima, ó. Perfeito. Bom, eu vou pôr mais um bloco aqui e aqui, porque eu vou fechar com uma porta. Né? Tem que isolar essa área aqui de dentro.
E eu preciso iluminar isso aqui ainda, hein? Já tava esquecendo da iluminação. Putz, mano. Esqueci da iluminação. Deixa eu tirar esses canos daqui. Na verdade, eu tenho que secar esses canos. Se eu tirar ele daqui, vai dar zica aqui, ó. Eu tenho que tirar esses canos daqui. Acho que é mais fácil botar uma saída de líquido aqui, ó. Que aí ela já pinga ali no chão e... cada um com seus problemas. Pronto. Pinga esse etanol aí, perde mesmo. E eu coloquei bem onde eu... a estação gourmet. Então, aí aqui agora, pra ficar com 4 de altura, eu preferia assim, ó. E aí essa parte aqui do meio aqui não iria me atrapalhar, ó. Tem que ir até aqui, ó, porque aqui vai escada. Na verdade, até aqui. Quero ver quantos duplicantes vão caber nessa brincadeira aqui. E aqui vem até aqui. Eu posso ir até o final aqui, viu? Não preciso fazer isso, não. Eu posso deixar esse espaço aqui inteiro, ó. E transformar isso aqui tudo numa sala só. Eu ganharia um de espaço, porque de qualquer maneira eu ia ter que deixar um bloco passar, né? Aqui eu fecho com uma porta depois. E lá do outro lado a mesma coisa. Tira aqui e tira aqui. É, acho que aqui dá pra fechar, hein, mano? A minha preocupação é com a iluminação aqui agora. Por quê? Eu tenho que iluminar muito esses dois aqui, no caso, né? Esse aqui nem tanto, né? Pelo menos por enquanto nem tanto. Eu tenho duas opções de iluminação aqui. Eu tenho a lâmpada de teto, que se eu colocar ela... aqui. Se eu colocar ela aqui, eu consigo iluminar tudo. Inclusive o fogão lá embaixo, né? Não, o fogão também não. Pra iluminar o fogão lá embaixo, é, não dá. Uma só não vai dar, não. Aqui eu ilumino o fogão, mas não ilumino a... é. Porra, sacaneou, hein? Agora a gente tem que se importar com a iluminação, né? Então, se eu colocar aqui, eu acho que se eu trocar ali pra bloco de vidro... Eu acho que se eu trocar aqui pra bloco de vidro, eu acho que dá bom. Mas pra gente ter certeza, eu preciso trocar o bloco primeiro. Bloco de janela, vidro. É, aqui a gente vai ter que fechar, não vai ter jeito. É, agora eu tenho um problema aqui, vai ser fechar... É, não vai ter painel de LED aqui dentro, né? Aqui dentro vai ser... Não vai dar pra ser painel de LED ali. O painel de LED, ele tem limite de temperatura, não é? Ou eu tô maluco? Não, ele não tem, não. Pô, dá até pra ser, mas como é que eu vou fazer isso aqui, mano? Ainda com saída... Não tem... Não. Aqui é papel de parede mesmo. Deixa eu só subir até lá pra construir. Depois eu ponho aqui o cara aí. Aqui fecha assim, ó. Deixa eu ver como é que ficou aqui a lâmpada. Perfeito. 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 Olha lá, pega os três, ó. A lâmpada nesse ponto aqui pega os três. Então aqui eu tenho que colocar um bloco pra segurar essa lâmpada. Assim. Porra, ainda cabe um quadro aqui. É isso mesmo? Chique. E do outro lado a mesma coisa. Um bloco aqui. Uma lâmpada aqui. Fogão aqui. Dois blocos de janela nessa parte dele. Este bloco aqui. Se eu quebrar aqui e aqui, eu deixo disponível espaço para decoração e uno essas duas salas. E aí eu posso tirar essa parte aqui inteira e fechar aqui, ó. Assim. E eu transformo isso aqui numa sala só. Como eu vou fechar essa parte aqui de baixo, aqui vai o quadro. Eu inverti o lado, inverti, claro. É espelhado, sua besta. Eu quero ver como é que eu vou pôr os painéis de LED nessa brincadeira aqui. É isso que eu quero ver. Bom, vou fazer o seguinte. É, eu acho que o núcleo duro aqui tá concluído. Sobe aqui mais um bloco. Põe as duas portas. Assim. Deixa um buraco e vai até o final. Aí aqui é uma porta aqui e um bloco aqui. Porra, ficou top, hein, mano? Ficou chique. Dá até pra colocar um bloco de metal. Aí eu estourei, hein? Bloco de metal, tô gastando. Um bloco de metal aqui e um bloco de metal aqui. E aí isso ainda me dá a possibilidade de colocar um vaso aqui e um vaso aqui. É isso? É isso mesmo, produção. Iluminação, hein? Iluminação no refeitório. Será que eu consigo colocar nessa distância aqui? Eu pego quantos blocos lá embaixo? Eu tenho que colocar a iluminação aqui, ó. Assim. E aí eu troco esses blocos aqui pra bloco de janela também. Acho que é isso. E aí cabe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem que deixar 2 espaços. 7, 8, 9, 10. Quero ver essa lâmpada onde ela vai pegar aqui a iluminação. Perfeito, perfeito. Perfeito. Não perfeito. Um bloco ali ficou sem. 9 com 9 dá 18. 18 tá bom. Se eu subir isso aqui um bloco... Lá, ela não pega lá embaixo, ó. Tem que ser aqui mesmo, ó. Tem que ser aqui. Esse cara sai. E eu preciso... Ia esquecendo, hein?
Eu preciso de uma estrutura de recreação. Não é como é que eu vou fechar o restaurante sem estrutura de recreação. Bom, eu vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Eu vou pensar aqui em alguma coisa, que senão vai ficar muito longo. Valeu. Mas já deu um início aqui, né? Quem ficou preso aqui, mano? Quer morrer no final do episódio? Dudu. Prenderam o Dudu. Pronto. Sai daí, menino. Aí, beleza. Tá salvo. Beleza, finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Vai ficar legal isso aqui quando terminar, hein? Watching it end, again and again.